Bem-vindos a mais uma aula e hoje nós vamos falar sobre funções inorgânicas. Quais são as funções inorgânicas? São ácidos, bases, sais e óxidos. Vou pegar todas essas funções e jogar em água para ver o que acontece. Joguei! Todas liberam íons, exceto os óxidos, que eu posso jogar em água e não libera íon nenhum, não libera nada. Enquanto os ácidos liberam íons, sendo o cátion H+. Bases liberam íons, sendo o ânion OH-. Sais liberam íons, liberam cátion e ânion, só que não vai ser o H+, e nem o OH-. Então vamos ver qual é cada uma delas. Começando pelos ácidos. Exemplos na tela. HCl, HNO3, H2, SO4 e HBr. O que todos têm em comum? Tempo. Isso mesmo, H na frente da escrita da molécula. Viu H na frente da escrita da molécula? Geralmente é um ácido, tudo bem? Legal, vamos pegar alguns exemplos e jogar em água. Então, jogamos em água. Ácido é toda substância que em água libera íons H+. Fez o H+, copia o que restou. E a carga vai ser negativa e o número da carga vai ser a quantidade de hidrogênios que está no pezinho. Então fica H+, Cl, menos. Menos porque tem um hidrogênio. HNO3, NO3, menos porque tem um hidrogênio. H+, mais SO4, ó, 2 menos. Da onde surgiu esse 2? Ou você decora o nome do ânion, né? O ânion em si, como é que ele é escrito. Ou você olha no pé do hidrogênio. Que número tá no pé do hidrogênio? Número 2, certo? Então vai ser SO4, 2 menos. Legal. Como é que eu classifico os ácidos? Eu posso classificar os ácidos em hidrácidos e oxiácidos. Hidrácidos, não vai ter oxigênio na molécula. Oxiácido tem oxigênio na molécula. Então vamos ver qual desses exemplos que vocês estão vendo que não tem oxigênio, isso mesmo, o HCl, e quais exemplos têm oxigênio, isso mesmo, HNO3 e H2SO4. Eu também posso classificar os ácidos de acordo com o número de hidrogênios presentes em sua molécula. Monoácidos tem um hidrogênio, diácidos tem 2, triácidos tem 3 e tetrácidos tem 4. Nesse caso, eu tenho um exemplo de diácido no H2SO4 e monoácido no HCl e HNO3. Olhando para as equações, se eu balancear, eu consigo visualizar. Tenho um hidrogênio no HCl, tem um hidrogênio no HNO3 e tem 2 hidrogênios, isso é 2H+, saindo do H2SO4. Esses são os ácidos. Bases. Vamos jogar na tela, bases. Joguei. Olha que interessante, o que todas têm em comum? Isso mesmo, o OH no final. Tá olhando? Tá vendo que tem OH no final? Vamos pegar esses exemplos e jogar em água. Base é toda substância que em água libera ânions OH-, mais o cátion. O cátion, como é que você vai fazer? Você vai copiar o que sobrou, o Na. A carga dele vai ser a quantidade de hidrogênios. Quantos hidrogênios não, desculpa. Vai ser a quantidade de OH. Quantos OHs eu tenho? Um só. Então vai ser Na+. Ou eu utilizo essa técnica, ou eu decoro que o Na está na família 1A da tabela periódica, com tendência a perder um elétron. Legal? Vamos lá, MgOH2, copia o Mg, a carga dele vai ser mais, mas quanto mais? Olha no pé do OH, que número que tá no pé do OH? Isso mesmo, 2+, AlOH3, copiou o Al, a carga vai ser mais, que é um cátion,
Quanto mais? Olha no pé do OH. Que número que tá aí? Isso mesmo, 3 mais. Legal. Balanceei as equações, que eu não posso entrar com duas moléculas de OH e sair com uma. Não posso entrar com três e sair com uma. Balanceado, vamos ver como é que eu classifico. Eu classifico de acordo com o número de hidroxilas, que é o nome dado para o OH. Monobase vai ter um OH, dibase 2OH, tribase 3OH, tetrabase 4OH. Então vamos lá. O NaOH é uma monobase. O MgOH 2, dibase. E o AlOH 3 é uma tribase. Bacana. O sal. Agora que a gente vai ver o sal, a gente vai ver através da reação de neutralização. O que é uma reação de neutralização? Eu tenho que pegar um ácido, reagir com uma base e vai dar sal e água. Mas primeiramente a gente tem que separar os íons, como já vistos, né? HCl, H+, Cl-, NaOH, Na+, OH-. O que acontece agora? O positivo de um vai pegar o negativo do outro. Então, o H+, vai pegar o OH-, HOH vai formar a molécula de água. O NaCl vai formar, né, o NaCl vai formar o NaCl, o Cl- e o Na+, vai formar o NaCl, o cloreto de sódio. Tudo bem? O Na é um só, o Cl é um só, porque a quantidade da carga vai ser a quantidade do pezinho alheio. Tudo bem? A gente vai ver isso no outro exemplo. Então, vamos lá. Então, vai formar NaCl mais H2O. Outro exemplo. H2SO4 e MgOH2. Dissociou, ionizou. H+SO4 2-, Mg2+, OH-. Positivo de um vai pegar o negativo do outro. HOH forma água e o MgSO4, se eu for pela regrinha que a carga vai pro pezinho do outro, nesse caso foi o que aconteceu, só que, olha aqui, quando for igual eu tiro, então vai ficar MgSO4, tudo bem? Mais duas moléculas de água pela equação balanceada. Então, o que é uma reação de neutralização? Um ácido reagindo com uma base formando, olha aqui, o sal mais água. Da onde surgiu esse sal? Do Na+, Cl-. Da onde surgiu esse sal? Do Mg2+, mais o SO4, 2-.